campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Olá, amigos, olá, irmãos, é com muita alegria que nós agradecemos a todos que vêm nos acompanhando nesses momentos das reflexões diárias. Nós hoje estamos dando continuidade na leitura no capítulo 83 do livro da Esperança, Psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel. O título desse capítulo é Setor Pessoal. A cada um, segundo as suas obras, Jesus. Está em Mateus, capítulo 16, versículo 27. Não, os Espíritos não vêm isentar o homem da lei do trabalho. Vêm unicamente mostrar-lhe a meta que lhe cumpre atingir e o caminho que a ela conduz, dizendo-lhe, anda e chegarás. Tu parás com pedras, olha e afasta-as tu mesmo. Nós te daremos a força necessária se a quiseres empregar. Esse é um trecho que está lá no capítulo 25, item 4 do Evangelho segundo o Espiritismo. Então vamos ver o comentário de Emmanuel sobre esse capítulo, cujo título é Buscai e achareis. Esse item 4 está no subtítulo Ajuda-te e o céu te ajudará. Então vamos ver. Para clarear a noção da responsabilidade pessoal, nunca é demais recorrer às lições vivas da natureza. No plano físico, Deus é o fulcro gerador de toda a energia. No entanto, o Sol é a usina que assegura a vitalidade terrestre. É o fundamento divino do mundo, mas a rocha é o alicerce que sustenta o vale. É o proprietário absoluto do solo. Todavia, a árvore é o gênio maternal que deita o fruto. É o Senhor Supremo das águas. Entretanto, a fonte é o vaso que dessedenta os homens. Igualmente, no plano moral, Deus é a raiz da justiça. No entanto, o legislador é o tronco dos estatutos de governança. É a cabeça insondável da sabedoria, mas o professor é vértebra da escola. É a inspiração do trabalho. Todavia, o operário é o agente da tarefa. É a essência do campo. Entretanto, o lavrador é o instrumento da sementeira. Assim também ocorre na esfera de nossos deveres particulares. Tudo aquilo de que dispomos, incluindo afeições, condições, oportunidades, títulos e recursos pertencem originalmente a Deus. Contudo, é forçoso zelarmos pelo setor das próprias obrigações. Porquanto, queiramos ou não, responderemos a Deus através das leis que orientam a vida pelo serviço individual que nos cabe fazer. Então, este capítulo fala da nossa contribuição para a obra divina, da nossa responsabilidade, do nosso comprometimento de desenvolver os nossos talentos, de aprimorar as nossas faculdades cognitivas, de trabalhar a educação dos nossos sentimentos, equilibrar as nossas emoções para que nós possamos ser pessoas ativas, produtivas, criativas,
para que nós possamos ser esse meio, esse instrumento, essa ferramenta através do qual a bondade de Deus, a justiça de Deus pode atuar no mundo, né? Usando da nossa inteligência, usando das nossas mãos, usando das nossas ações, criações, para beneficiar a outros filhos seus, né? Para trazer, efetivar a lei do progresso, para efetivar a lei da conservação, para que a lei do trabalho realmente se manifeste de forma digna, de forma construtiva e benéfica para o consolo, para o amparo, para o crescimento de nossos irmãos, através do nosso esforço, do nosso trabalho, da nossa boa vontade, das nossas contribuições, com desejo autêntico de que todos possam avançar, todos possam crescer, todos possam evoluir, não é? Então, se nós não estivermos nessa ação, nessa busca de sermos úteis, de sermos ativos, trabalhadores, responsáveis e comprometidos com a vida, né? Porque não basta não fazer o mal, né? Tem aquela parte que fala assim que nós não basta a gente não fazer o mal. Não fazer o mal já é um progresso, mas é preciso fazer o bem. É preciso estar ocupado em fazer o bem, porque senão nós seremos responsáveis do mal que resulte daquela ação benéfica que nós, por acomodação, por desculpismo, por medo, por omissão, deixamos de realizar no mundo, né? Por aquela ação de caridade, de amor, de apoio que nós deixamos de fazer. E que deixou de gerar um impulso de mudança, deixou de alimentar a esperança no nosso próximo, deixou de fortalecer no nossos irmãos a fé no próprio Deus, como a inteligência suprema, como a fonte primária de todas as coisas, como esse Deus que é puro amor, né? Então, quando nós caímos no desânimo, na falta de indulgência, na procrastinação, nós estamos atrasando, talvez, né, o progresso de muitos irmãos, cujas dores, cujas as angústias, nós estamos, aqui, talvez, comprometidos de sermos instrumentos para amenizar. Né? Então, nós precisamos estar atento. Como estamos administrando os recursos financeiros, os recursos intelectuais, como estamos lidando com a nossa mediunidade, estamos ativos, proativos, como é que nós estamos agindo? Será que nós estamos sendo fiéis na tarefa para a qual nós nos propomos quando pedimos a oportunidade dessa reencarnação? São coisas para nós refletirmos, meus irmãos. Fiquemos com Deus. Um abraço a todos. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.